O convidado de hoje é um cara especial. Então, vou passar a bola para você. É o olho do dono que engorda o gado. Então, esse é o momento que a gente chama de questão de prioridade. Investir em tecnologia. O Léo Ácido, peraí. O Léo Ácido, você conhece o Léo Ácido? Vou apresentar para você a carinha do Léo Ácido. Papo reto. Você já cometeu alguma cagadinha? Que eu tô tentando lembrar quantas, assim, ó. Donos Play, estreia dia 7 de março, às 8 da noite.